É uma honra estar aqui a falar com uma das maiores lendas do Benfica. E aqui a novidade é a camisola retro, que por sua vez foi a sua primeira camisola. Esta foi a minha primeira camisola e vai comigo para a cova. O nosso passatempo, que é o FIFA, um jogo da PlayStation. Costumamos jogar uns contra os outros. Para o tempo. Na sua altura, como é que se costumavam distrair e divertir nos estágios? Jogávamos a sueca, jogávamos o rami, as damas. O Eusébio ganhava sempre. Se tivesse que dar 100 a alguma característica do Eusébio, qual seria? O Eusébio no remate ia aos 100. Essa era a sua melhor aptidão. Como é que eram as bolas nessa altura, comparadas com esta? O diâmetro da bola e o peso são iguais. Quando chovia, pesava 3 vezes o peso desta. Cada chuteira que eu tinha pesava 0,5 kg. Hoje não, foi melhorando e há um desenvolvimento bastante significativo.